rápida o aeroporto da Ilha de São Jorge. Queiram, por favor, para a nossa segurança, permanecer sentados com os vossos cintos de segurança apertados até que o respectivo sinal luminoso tenha sido desligado. Lembramos que não é permitido marcar. Queiram, por favor, confirmar que levam convosco toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. Tenhamos a vossa atenção na abertura das bagageiras, para evitar a queda de objetos soltos em nome da SAT ou para a sua tripulação. Despedem-se. Já notamos a continuação do bom dia. Muito obrigado. Ladies and gentlemen, we have just landed at São Jorge Island Airport. For your own safety, please remain seated with your safety belts fastened until the respective sign has been switched off. To remind you that smoking is not allowed, please make sure you take with you all your hand luggage and personal belongings. Please open carefully the overhead compartments in order to prevent loose objects from falling. On behalf of SAT and the captain and his crew, say goodbye, wishing you all a pleasant day. Goodbye, thank you.